Olá, meus queridos seguidores e seguidoras do canal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos para você que caiu de paraquedas e para você que já está ativo aqui um bom tempo. Bom, hoje, a receita de hoje é bem fácil. É já para o seu almoço, para o seu aperitivo. Sei que tu vai amar. Hoje vamos fazer aipim à milanesa. Isso, ótimo para o seu aperitivo, para o seu acompanhamento de almoço. É bom para caramba e assim, é papum, muito fácil de fazer. Eu tenho aqui 1 quilo de aipim. Eu não sei se na sua cidade você fala aipim, se é macaxeira ou mandioca, eu não sei. Espera aí nos comentários. Bom, e continuando aqui, eu tenho farinha de rosca. Vou precisar também de noz moscada a gosto, 2 ovos inteiros com clara e gema. Agora, pessoal, vamos para o modo de fazer, que é a coisa mais fácil do mundo. Aqui eu tenho minha panela de pressão, que eu vou estar colocando a minha aipim aqui dentro. Gente, lembrando que essa aipim já tá limpinha, higienizada, descasquei ela, cortei ela na espessura, tá bom? Bom, agora eu tô cobrindo aqui com água, coloquei um pouquinho de sal e vou misturar. E vou levar lá pro fogo de 30 a 35 minutinhos, tá bom? Você sempre tá de olhando aí, de olhômetro no olhar, pra não deixar a sua mandioca desmanchar, tá bom? Ela tem que estar assim, al dente, cozidinha. Desse jeito aqui, ó. Ê, delícia! Isso com a manteiguinha, hein? Fala pra mim. Bom pra Bom, vamos continuar caramba. aqui com a nossa misturinha. Eu tô colocando aqui o ovo, tá bom? E a minha noz moscada. Eu vou bater com a ajuda de um fouet, tá bom? Vou misturar muito bem. Porque essa misturinha eu vou estar usando pra poder empanar a nossa aipim, a nossa mandioca, a nossa macaxeira, tá bom? Então eu vou fazer o seguinte: vamos lá pra montagem já? Ou vamos bater mais um pouquinho? Não, vamos agora, né? Vem comigo. Então eu tenho aqui a minha aipim, eu tenho aqui o meu a misturinha e tenho aqui a minha farinha de rosca. O que que eu vou fazer? Vou pegar cada aipimzinha, vou passar na misturinha batida de ovo com noz moscada e em seguida eu vou passar na farinha de rosca e assim até terminar todas as nossas aipims. Mandioca, macaxeira, não importa, o importante é empanar e a gente vai levá-la para fritar, porque eu tô louca para poder comer a minha aipim, a milanesa, né? Ah, delícia! Então vamos lá continuar aqui e daqui a pouquinho a gente vai lá para a panelinha, para a frigideira, para fritar. Agora a última etapa é fritar no óleo bem quentinho, tá bom? Então eu vou fritar como, Vanessa? Eu vou colocando um pouquinho de cada, deixo dourado um ladinho, vou virando e tá tudo certo. E o resultado vai ser esse aqui agora que eu vou mostrar para vocês. Mas antes eu quero agradecer a cada um que teve a paciência de ver o meu videozinho. Deixa like e compartilha, porque esse final tá grandioso. Fala sério, né? Bom apetite! Beijos!